Atenção, pessoal, mais uma vez, boa noite a todos. Sejam bem-vindos ao terceiro CFC Fight MMA de Coromandel. Para começar as lutas, na categoria de Muay Thai, temos os atletas Juca, da equipe Zen Tiger de Coromandel, versus Celso, da equipe Donácio Top Team de João Pinheiro. Vocês querem luta? A temperatura vai subir. Preparem o seu coração, a sua emoção. E como havíamos combinado antes, como havíamos ensaiado antes, e momento, da equipe Donácio Top Team e João Pinheiro, com vocês, Celso! We'll be right back.
Neste momento, convidamos as Octagon Girls, Erika, lembrando que essa luta são só dois rounds de 2 minutos por um descanso. É isso que termina o primeiro round. E a galera tá só pensando, hein? Ei, vai ter muito mais pra vocês aí. As primeiras lutas vão ser de Muay Thai. Lembrando que são 2 rounds de 3.
3 minutos por um de descanso. Beleza? As regras normal do Muay Thai. Yeah.
É isso aí, Pedro. Fim da primeira luta, então, de Muay Thai, do Juca, da equipe Zen Tiger, e também do Celso, da equipe Tonácio. Top time, equilibrado, hein? Foi sim, agora vamos esperar os arcos aí, né? Pra gente ver quem é o campeão aí nessa primeira luta, beleza? Beleza. E atenção, já temos o resultado da primeira luta.